Stand still. Oh, have I yet? You! Stop! You will not set an end! Where's the shame? Guards! Aye, stop!
convite, por favor. Aqui está. Aconteceu algum problema? My head. You, sir, shall pay for your crime with blood. You there? Hurry up, lads! He's trying to play us! Depende da festa, não é mesmo? De fato, o mestre Washington realmente se superou. Ainda assim, ele me parece bastante pálido. E sua tosse está pior do que nunca. Either of your heads! Nothing but a veiled brain. I'll shove it into your arm.
yourself. You. Halt. Preciso chegar até Washington primeiro. Depois penso nos artefatos. Ele é metade.